Departamento Catalunha com o agricultor Laerte Taveira. Laerte, a gente esteve ali olhando, vocês estão tendo muita dificuldade aqui para produzir. Quais são as dificuldades que vocês estão tendo aqui no assentamento Catalunha? Rapaz, as dificuldades são muitas, mas ultimamente a falta de água está em primeiro lugar, por conta que o rio baixou, está abaixo do nível, está abaixo do nível mesmo que era de costume, e a gente está com as bombas sentadas no córrego, né, que sobe do rio, por conta que o rio baixou, a água não está dando para ir direito, mas tem como amenizar a situação. A gente viu que tem umas manilhas ali, foi a prefeitura que colocou? Faz quanto tempo que aquelas manilhas estão ali sem ser colocadas no lugar? Isso foi a prefeitura. Eles vieram, colocaram aquelas manilhas ali, né? Deixaram ali. E ficou de vir com a máquina para colocar as manilhas e cavar, né? Mais, fundar mais para chegar água no empreendimento da gente. Mas aí já tem mais de 2 meses que a gente espera e a gente não tem notícia de nada. A gente está aqui só a mercê mesmo. A água ali, a gente viu na passagem que a água passa com muita dificuldade para chegar aqui nos lotes. É, ali a gente se reúne aqui, eu e esses dois aí mesmo, sábado passei uma tarde todinha ali limpando, tirando lama. E a gente já está aqui esperando outra equipe para a gente limpar mais lá, mais para baixo, que a água não está dando. A água dá para mal para uma bomba. Quando liga duas bombas, aí a água corre. A gente viu ali que o dreno também precisa da limpeza, né? Isso. A máquina ficou de vir para fazer essa limpeza também. Colocar as manilhas e fazer uma limpeza. Que era serviço que para nós era de muito proveito fazer isso. Muito entulho ali, eu vi até sacos plásticos lá no. É, mas é mais lama e o nível mesmo que tem que dar mais uma cavada. E a gente, manual, não tem mais como a gente cavar. A gente já cavou até o que podia. Certo. Que você faça um apelo aí ao secretário, ao prefeito. É, aí a gente faz um apelo ao secretário de obra, né? Ele lembra, não sei se é, parece que não é mais o mesmo, quando veio na época, ele lembra que aqui é o município de Lagoa Grande, né? É o município de Lagoa Grande e a gente está esperando. Não só a gente que precisa de sair, como o assentamento todo, quando reenche, toma a estrada ali também. E essas manilhas ali já é para fazer isso, colocar as manilhas e fazer um aterro para ter acesso com aquelas outras roças lá do outro lado, o pessoal que vão tomar banho, vão se divertir. Não tem como passar quando ali está cheio. São quantos produtores aqui nessa área? É, aqui em média uns 10 a 15 produtores. Todo mundo com o mesmo problema. Isso, nós tem o problema da gente é que a água está pouca, mas quando reenche aí vira um problema também. Porque toma a estrada, aí aquelas manilhas para fazer, colocar as manilhas e fazer um aterro de uma ponta a outra, para pegar nível com a estrada ali.